Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, que famil. A gente aqui tá chegando aos 23 mil inscritos, então dá aquela força, dá aquela moral. E mano, tem muito vídeo, sempre sai vídeo aqui, um Nerd React às 11h30 e às 19h sai um videozinho de gameplay, um box, aquela coisa diferente, né? E não esquece também que galera, tem live quase todos os dias a partir das 21h30 aqui no canal. O final de semana é de tarde assim, depois de meio dia, de noite também, mas enfim. Então ativa a notificação pra não perder nada e bora ver os outros vídeos do canal que vocês vão curtir, beleza? Enfim. Dito isso, a gente tá aqui com Shanks Trap do One Piece Fat Akatsuki Cruz. É o mano PJ, mano. Então salve, gang. Gente, não esquece, primeiro link na descrição vai ser o vídeo do PJ. Vai lá. Mano, escreve Rafa Nunes, reagiu teu vídeo lá, bota um hashtag Yamete Kudasai, que vai ser bolado, beleza? Enfim, sem mais enrolação, vamos pra tela de react, já que eu já tô ansioso, mano. Shanks é bolado, mano. Então só bora, gang. Mano, mana, mona, eu sei que tu é o hype pessoa. E se tu tá aqui, com certeza tu ama animes, não é? Agora imagina exatamente juntar os dois. É exatamente isso que a Shop Crazy faz. Shop Crazy. Boots inspirados nos Nukenins mais brabos de Naruto. Se interessou? Não perca tempo. Na descrição tem um link para o site e também um cupom meu. Boa. Utilize o cupom PLAUTIM e consiga 5% de desconto em suas compras. Não perca tempo e entra nesse é nóis, mano. Tamo junto. Gente, deixa muito like aí, mano. Cê sabe que é tal do Plautinho. Mais misterioso do que você pode imaginar. Na, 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 na. Me devolve esse chapéu quando você me encontra. Mas eu duvido que você possa me encarar. Mas é que eu tô pique Shanks. Salve seu número um, pra me peitar nenhum. Sou monstro incomum, fuck cai de Big Mom. Imperador sou Yokun, nesse mundo nada peita. Caraca, moleque. Vale a pena, aperta a vida, Caraca, mano. Acho que não. Esse medo só bandido sabe o porquê. Me teme, aporta meu desconhecido. Tá me aporta, mas ela te espanta. Em frente, esgorocei. Bate com o barba branca. É só tu escolher. Mas sinceramente, eu pouco me fodo pro cê. Não vale meu cachê. Toma nas batalhas. Tô sempre preciso. Apenas braço. Disso que eu preciso. Forte no sorriso. Não posso dar falha. Antigo detetor do lendário. Chapéu de palha. Então cê vem. Cê tá sem sorte. Então cê vem. Pois a Griffon tá no porte. Então cê vem. É sua morte. Quem sou eu? A Griffon tá no porte. Caraca, mano. Mais misterioso do que você pode imaginar. Na, na. Na, na, na. Me devolve esse chapéu quando você me encontrar. Mas é que meu pique é Shanks. No topo do Shanks. Sobre mim, tudo é um mistério. Caralho. E eu PJ Ortiz Nedit. Daqui vim. Caraca, moleque. Incrível, mano. Pô, na moral. Na moral, gente, incrível bagaralho, famil. Os caras são mito, né? Lembrando que o primeiro link na descrição é lá, então vai lá, comenta, vem pelo Rafa Nunes, hashtag Yamete Kudasai, né, gente, naquela malemolência. Se tu gostou, deixa teu like, se inscreve no canal. Então, gente, até um próximo Nerd React. Então, valeu, falou e fui!